Bom, Nicolas, eu estava aqui pensando, raciocinando e estava batendo um pouco de saudade de um grande desafio que eu e você fazíamos há bastante tempo, até porque, mano, eu tô voltando aí com o canal, porque o canal tava um tempo parado. E, Nicolas, eu hoje estou aqui para lhe desafiar no Descubra a Tevio Fruita. Descobrir a fruta é uma light. Não, não, não. Bom, basicamente, gente, pra quem tá se perguntando como é que funciona, a gente, tipo assim, a gente escolhe uma fruta e a pessoa pode fazer perguntas de sim ou não, tá? Só não pode perguntar, tipo assim, coisas muito fáceis, tipo, ah, é logia, ah, não sei o quê. Então, tipo assim, a gente tem que, né, indo pelo jeito, né, mais controverso de todos. E meio que hoje eu quero colocar um nível a mais em Nicolas. Eu já era ruim. A Fala. gente não pode fazer pergunta repetida. Certo. Então, Nicolas, vá, escolha sua fruta. Escolhi. Vou escolher a minha aqui também, mostrar pra rapaziada. Essa daqui. Bom, então vamos lá, Nicolas. Quem começa primeiro? Vou deixar você começar, pode começar. Sua fruta tem um tipo de voo? Não. Certo. Sua fruta. Deixa eu pensar. Tem como despertar? Yes. Tem como despertar? A sua fruta se transforma. A minha. Sim. Ué, tá. Ué, não se transforma? Não sei quem dizer você. Ué, você que tá perguntando? Desperta. Vixe, Nicolas, tá meio difícil aí, hein? Tá nada, facinho. Mais fácil do que isso, não tem como. Tô pensando. Tá. Dá pra despertar. Sua fruta é amarela? Perdi já? Não, não sei. Lembrando que quando Errou a... no chute. lembrando, Nicolas, que quando você faz um chute, você fica duas, né? É, mas vou fazer o quê? Vou ter que ir no chute, você já sabe o que é. Uai, tem duas, né? Não, eu acho que tem três, não? Tem três. Tem a Buda, a Terremoto e a Light. É. E o chutar a sua se transforma e é a Falcon. Não, então Não, mas essa eu boa. tenho direito a uma pergunta e um chute. O personagem que usa a sua fruta é conhecido pela barba? Pela barba. Não. Entendi, demorou pra entender, viu essa? Só a fruta é a Buda? Não. Merda. Você pode fazer duas perguntas agora. Ou Pode ser uma dois. pergunta e um chute. Não, um. Então, deixa eu ver. Seu corpo se estica? Não. Caraca, não se estica. Ele não voa. Ele se transforma. Tu não vai acertar. A Diamond. Não. A sua fruta é a Light? Acertou. Ih!
Sabe qual que era a minha? Sabe qual era a minha? Posso dar mais um chute? Pode. Barreira. Não, é Revive. Ah, mas a Revive tem voo, sim. Não tem voo, não. Tem sim. Não. Dá uma saída do corpo. Alma. A alma sai do corpo? É, a Revive, a alma sai do corpo e você fica voando. Pera, agora. Cadê? Eu não. Ah, eu tenho ela aqui, ó. Pera, eu vou comer ela. Eu até pensei nela, mas você falou que ela voava. É. É um voo isso pra mim. Então quem vacalhou na missão fui eu. Tá bom, vou te dar o ponto. Não, mas você já ia acertar de qualquer jeito. Você já sabia, você já Mas tinha a resposta. tu não ia chutar a Revival ou não? Eu fiquei com ela em cabeça, mas você falou que não tinha como voar, Não, então eu anulei ela. Então não então tem tá como eu certo. saber. Não Não, tem como não, eu ficar dizendo. mas quem errou fui eu, então tá certo. Não, é isso aí, um ponto pro Nicolas. Errei, boiei. Então, ó, dessa vez vai ser eu que vou começar. Eu já vou escolher uma fruta aqui, então vou começar fazendo a pergunta. Já escolheu a Ok. sua? Já. Dá para despertar a sua fruta? Sim. Dá para despertar? Ixi. A sua fruta voa? A minha fruta voa, deixa eu ver aqui. Eu acho que não. Eu só tô vindo verificar aqui o ataque dela para ver se ela voa ou não. Certo. Então. Ah, não, Não, essa ela é não outra. voa. Certo, ela não voa. Se você teve a oportunidade, Cara, já sei qual é. tipo assim, esse negócio de despertar é legal e não é, né? Porque tem bastante opção. Tipo assim, agora a Light, a Buda, a Quake, a Fênix, a Flame, a Ice, a Rumble, a Sandy, a Magma, a Dark. Tem várias. Ah, pouquinho, João. Não, não é pouquinho. Pra mim é bem Tem pouquinho. string. Eu tenho que pensar de uma forma que eu vou englobar todas. Então pense bem. Você já perguntou se voa. A sua fruta, ela é um elemento? Eu não lembro, eu tenho que ver aqui. Peraí, o Tipo que é elemento água, que não é? fogo, terra. É, ela é elemento. Ela é um Agora elemento. a minha pergunta, acho que ela é legal. A sua fruta é usada por pirata? Vixe. Legal. Peraí, eu vou ver. É. É usada por piratas. É usada por pirata. Me complicou, viu? É usado por pirata? Essa fruta? A sua fruta é azul? Não. Tá. Ó, sua fruta é branca? Não. Nossa, agora que eu não sei. Sua fruta é laranja? Não. Deixa eu ver aqui. A sua fruta. O que você respondeu mesmo? É usado por pirata. É usado por E depois você pirata. perguntou se ela era branca. Ela não é branca. Usada por pirata, não é branca. Eu fiz mais perguntas, não foi? E se ela voa, foi? Foi? E ela não voa. Não. É usada por pirata. Ela não é branca.
ela não voa. Eu tenho, é minha vez de perguntar agora? É. A sua. Qual a cor disso? A sua fruta é natural? Hã? É natural, é porque eu não vou lembrar. É elemental, a best e natural. Tô indo pelo do. Mas isso não pode perguntar. É a mesma coisa que perguntar se ela é Logia, Zoan ou Paramecia. Ah, mas é porque quando você falou elemental, pensei que valia. Então, não, tipo assim, o que eu perguntei é tipo um elemento. Água, fogo, gelo. É quase no mesmo, então. Aqui, deixa eu ver. E também, se for no mesmo sentido, você tá perguntando parecido. Não pode fazer a mesma pergunta. Se estica? Não. Eu já eliminei, pronto. Sua vez. Tá. Eu vou fazer um chute. Certo. A sua fruta é areia? Não. A sua fruta tem rosa? Não. Então não tem rosa. Deixa eu ver. Ó. A bombe? Ela é um pirata, né? Mas ela não voa. Que pra mim só sobrou uma fruta. Pode ser bom. A Spank. Ela tem branco, então não é. A Chope também tem branco, então não é. É bombe. Não. Ai, João. Fala a verdade. A sua fruta, ela... tem luz? Como assim luz? Luz no nome? Luz nela? Não, tem luz. Não. A sua fruta não é a Light? Aí foi duas perguntas. Ah, é porque eu chutei também, né? É, exatamente. É. Não, não é. Uai, então você mentiu pra mim. Não menti, não. Ué, não, então não sobrou mais fruta pra mim chutar? Sobrou sim, você falou parte de elemento. Então o elemento tem o quê? Tem água, fogo, vento, luz... Tem tudo. Ó, primeiramente... Eu perguntei pra você se sua fruta dava pra despertar. Aí você falou que sim. Aí depois eu perguntei se era um elemento. Então você falou que era. Então, tipo assim, a Fênix não é, a Buda não é, a Corda não é, a Fogo não é. Não, pera, você falou que é um elemento ou não? Eu falei que é. Ah, tá, não. Aí eu tô trocando as bolas, pera. O terremoto não é. A Dark não é. E aí depois eu perguntei pra você se era azul, você falou que não era. Sim. Aí a Ice não é, a Rumble não é. Aí eu perguntei pra você se tinha laranja. A Magma não é. Ice não é. Deixa eu só corrigir a pergunta. Você falou é laranja, não se tinha. Então tá bom. Então continue, prossiga. Eu lembrei certinho pra não errar. Então tá bom. Você tá com pegadinha, então também vou fazer pegadinha. Não, eu não tô com pegadinha, eu só fui de acordo com a sua pergunta. Então vá. Aí, peraí, eu já não sei mais o que eu coloco. A sua não voa. É usada por pirata. Posso dar uma gulgada aqui? Eu não vou lembrar, não. Ah, mas aí você faz a pergunta e não... Ai, então, ó. Não, peraí. Essa daqui não vai ser. Essa não vai ser. Essa voa, então, também não vai ser. Essa daqui também voa. Essa também voa. Calma aí que eu tô raciocinando. Também voa, não é essa. Então, beleza. Não é essa. Não é essa.
Ui, o pior que eu já perguntei se ela é. Se ela voa. Se ela voa. Se ela é branca. Ajude eu, João. Uai, eu não lembro, queria que lembrasse a pergunta, eu sei. Se ela voa, se ela é branca. Ih, Nicolas, tá demorando demais, hein? Você tem direito a duas Oh. perguntas. É a Diamond. Não. A sua fruta é a magma. Acertou. Ai, que bicho Não pilantra. gostei. Ai, mas Eu é não sou óbvio. pilantra. A hora que eu falei assim, não é a magma, aí você falou, corrigi. Corrigir? Você falou corrigindo. Não, é, eu ainda esperei você falar mais uma fruta. Você falou outra ainda. Só pra eu ver se dá pra Bom, enganar. então, ó, um a um, a gente vai fazer mais uma aqui para desempate. Você começa, eu vou escolher minha fruta. Certo. Escolhido. Também foi escolhido. Pode fazer a pergunta. A sua dá para despertar? Não. Ok. Vamos lá, então. Eu tenho que fazer uma boa pergunta. Uma boa pergunta. Como que eu faço uma boa pergunta, Nicolas? Aí perguntando. Ih, rapaz. Tá, deixa eu ver. Então vou aproveitar sua deixa. Sua fruta voa? Não. Tá, sua fruta não voa. Sua fruta. Deixa eu ver. É usada por um almirante. Se a minha fruta. Vixe, Maria. Peguei no flagra. Não. Não é usada por um almirante. Correto. Então, ok. Ah, você falou que não voa. Vixe, Maria, tem tanta fruta. Essa não voa. Nossa senhora, e aí? Como é que a gente faz? Senta e chora, né, Nicolas? Exatamente. Tá, já deu para dar uma pensada aqui. Eu acho que a minha também, mas sei lá. Deixa eu fazer uma perguntinha aqui. Nossa, já arrumei uma boa. Faça a sua. A sua fruta é usada por pirata? É. É usada por pirata. Essa pergunta não sei se vai valer, mas você diz. A sua fruta aparece antes do episódio 200? Não. Caraca, aí me complica, João. Só assisti até aí. É, aí é um triste fim para você, viu, Nicolino? Não aparece. Tá, a sua fruta. Deixa eu pensar. A sua fruta. Vixe Maria. Nossa, cara, isso aqui é difícil. Ah, a sua fruta te transforma em algo? Não. Não, então essa vai embora. Na real, eu só acho que só tem essa. Eu queria fazer uma pergunta, só que a pergunta já dá como se fosse a fruta. Eu já ia fazer a pergunta como com a musiquinha, mas eu vou pensar em outra. Calma aí. Com musiquinha? Ó, eu vou fazer só pela piada que eu gostei. A sua fruta queima 12 molas?
Não. Certo. A minha fruta não queima nenhuma mola. Ok. Vixe, tá difícil. Eu tô num beco sem saída. Estamos. Sua fruta tem quatro habilidades. Eita, calma aí que eu sinceramente No Blox Fruit. não. Ela não tem quatro habilidades. Não. Já que essa daí foi uma boa pergunta. Ela não tem quatro. É boa mais ou menos, né? Tchau. Não, vai sair um monte. Saiu um monte, mas ainda fica um bocado. Então aqui, deixa eu ver. Não. Deixa eu pensar, deixa eu pensar. Essa daqui. Essa daqui não tem, mas será? Só uma coisa, quando você falou que não é almirante, você tá falando de acordo com a. Com One Piece? Não, não, de acordo com o clube das Winx. Não sei, velho, que você tá falando com os povos do Box Fruits e aqui tem um almirante com a fruta e é um Não, pirata. não, não, é segundo o anime. Certo, então ok. A sua fruta. Eu fui ainda pesquisar de quem que é, porque eu não sei de quem que é. Então você não sabe de quem que é. Vai, Nicolas, vai, vai, A sua vai, vai. fruta parece uma bola de fogo. Não. Você não sabe de quem que é. Então beleza, acho que já sei qual é. A sua fruta, ela explode? Sim. Eu vou fazer a minha agora. Se não for essa, eu desisto. A É. sua fruta é a dor. Não, a sua fruta é a bomba? Ah, é. Caraca. A minha era Shadow. Shadow, Shadow. Tô nem lembrando qual. Ah, o pior que eu tentei pensar nela, só que sei lá. Eu nunca utilizei, não sei nem das habilidades, então nem sabia se ela voava ou não. Ela voa. Tô triste agora. É, Nicolas, nem mesmo errando você ganhou. Como você se Mas sente? a Shadow é de um almirante, ou não? Não. Caraca, eu jurava que era. Acontece então, Não, acontece. a Shadow meio que é uma fruta do mal, né? Vai ser do almirante? Acho que não. Bom, Nicolas, acho que eu continuo invicto. Acho que você precisa treinar um pouquinho mais. E galera, se vocês gostam desse vídeo, comenta aí, deixa o like. E, mano, já se inscreve e se liga na próxima.